Né? É. Ah, eu não sei, acho que Ele tem um não tablet pro sei. Mike, mas eu acho que ele tá muito novo pra brincar de tablet, né? Não, eu Nossa! coloco o desenho interativo, ele Você assiste. viu o É Mike ficar mesmo? voando? Mas será que com essa Ele idade assistiu. já?